mais amarelo. Isso é bem ruim para a nossa saúde. Várias cidades entraram em estado de atenção, algumas até em alerta aqui na nossa região. Isso por causa da falta de chuva, entre outros fatores. E essa umidade do ar está bem ruim aqui de novo hoje. Então, a gente reforça. Leva a garrafinha de água para cima e para baixo, porque realmente precisa reforçar essa hidratação, viu? E todo mundo. Essa umidade do ar, olha só, se a gente olhar outras cidades aqui da nossa região, dá para perceber que também não tem nuvens, ó. Altinópolis, Cajuru, Dumont e Guariba, com o sol brilhando forte aqui nessa ilustração, então a gente percebe que o sol mesmo é o que está dominando por enquanto. E as máximas entre 30, 28 e 29 graus nessas cidades, ou seja, fica bem quente. O que está rolando? Qual sistema está predominando por enquanto? A massa de ar seco. Essa massa de ar seco, ela impede que as nuvens de chuva, que as nuvens mais potentes avancem aqui para a nossa região. A gente tem um pouco de nuvem nesse momento no mar, olha só. Só que se a gente aproximar a nossa imagem do sudeste, dá para perceber que aqui um pouquinho na divisa de São Paulo, a gente tem um vestígio de nuvem, mas essas nuvens não conseguem avançar aqui para a nossa região justamente por causa da massa de ar seco. Isso também é reflexo do Laninha, né? Como a gente já explicou aqui anteriormente, o Laninha, ele faz com que as nuvens das frentes frias, elas fiquem concentradas no litoral, isso quando tem frente fria. Bora ver como que fica o dia amanhã, porque amanhã pode ter uma leve melhora na umidade do ar, isso por causa da quantidade de nuvens. A gente vai ter uma passagem de uma frente fria e aí essa frente fria pode mandar nuvem para cá, mas não chove, tá? Então, ó, amanhã Jaboticabal tem chance de nuvens durante todo o dia, a máxima fica na casa dos 28 graus. Para o pessoal de São Simão, máxima de 27, essa é a previsão para amanhã, domingo, que deve começar com 11 graus lá na cidade. Hoje, Ribeirão tem 30 graus de máxima, tempo firme, ensolarado. Vamos aproveitar para ver como que está.